Boa tarde, pessoal. Eu vou registrar um pouquinho a chuva, que ela começou agora há pouco. E acho que tá prometendo, hein, cara? Totalmente fechado o tempo. E, ó, e a chuva tá caindo. Só deu um trovão até agora, mas tá caindo. Tamo aí. Essa aqui é boa pra dormir, hein? É ou não é? O que eu tenho para contar hoje? Hoje é dia 3 de dezembro de 2021. Sexta-feira. Bom, estamos tranquilos aqui, né? Esperando esse Omicron não vir dar problemas maiores. Se apenas só ser contagiosa, mas não se fala fatal que nem a Delta é, né? Vamos torcer para que dê certo. Eu ainda não tomei a minha terceira dose, que acho que vai ser começo agora em janeiro. Acho que o pessoal aqui não vai antecipar, que o governo de São Paulo lá, o Dória antecipou de 5 para 4 meses, né? A Tânia já tomou, a Daniela já tomou, falta o Thiago tomar, mas acho que criança não, adolescente de 12 anos, não, acho que ele não vai entrar esses recursos, né? Mas estamos aí. O que mais que eu posso contar? Hoje tem mais jogo do Campeonato Brasileiro. O Atlético Mineiro se tornou campeão. Vai jogar o Atlético Mineiro e o Atlético Mineiro, se eu não me engano. Os dois atletas. Tenho certeza não. E vai espirrar. Lasqueira. Deu uma espirrada. Duas espirradas. Bom, o que mais que eu vou contar? Eu acho que é só. Agora vamos esperar o Mundial. Quem sabe a gente faz essa glória lá também. A glória eterna das Américas que nós já pegamos, né? Vamos pegar agora a glória da Mundial. É o Chelsea, Monterrey, o time da Al-Ahly, time da África, time da Arábia, da Emirados Árabes, time do Egito e da Oceania. Vamos lá, vamos lutar. Bom, eu não vou falar nada de política não, porque tá bem escrito aí, né, cara? O país está aí na miséria. Agora estão querendo vender lá a refinaria da Bahia, óleo tudo. Meu Deus do céu, como é que pode, cara? Não tem. Como é que ainda tem gente que sustenta esse governo, cara? Esse Paulo Guedes aí, cara. Nossa senhora, não tem condição. Não tem condição. O que a gente faz, né? É só colocar o Lula lá para mudar a equipe, mudar a política. E como se fala, colocar o povo no orçamento e esse governo na prisão e o rico no imposto de renda, cara. O rico não paga imposto de renda. Os dividendos, não paga. O capital aqui faz o que quer no mundo inteiro, né? Capital não faz. Quando colocar, por exemplo, vamos falar, capital acima de um valor, tem que pagar 50% de imposto. Mas tem que pagar muito. Capital especulativo, cara, capital volátil, tem que pagar muito imposto, cara. Muito imposto. Então aqui no nosso Brasil aqui, se hoje a inflação tá a 1 ponto qualquer coisa, 1,5, se eu não me engano, e a taxa de juros já está chegando a 9, agora não lembro direito. Então quem especular o capital aqui que paga 50% de imposto, cara. Paga 50% de imposto. Se essas empresas que sonegam imposto, às vezes elas pagar o imposto para gerar capital, para gerar mercado, não é complicado. A chuva está diminuindo, está suavizando. Então tá bom, vou parar por aqui. Deixa eu só entrar aqui na filmagem pra gente ver. Aqui, ó. Bom, vamos lá. Mais uma live feita. Beijão, tchau. Até mais.